Olá, está começando mais um programa Resenha Livre. E hoje no nosso estúdio eu recebo para um bate-papo sobre corpo, erotismo e sexualidade em idosas a antropóloga Mirella Berger, que é mestre e doutora pela USP e fez o pós-doutorado na Unicamp a respeito desse assunto. Mirella, obrigada pela sua presença mais uma vez no Resenha. E nós vamos iniciar esse bate-papo com uma pergunta sobre o que é que motivou você a estudar a sexualidade em idosas. Bom, primeiro, obrigada pelo convite novamente, né? Bom, o que me motivou a estudar sexualidade em idosas foi a ausência de trabalho sobre isso. Não encontrei nenhum trabalho que focasse a questão da sexualidade. Então, como eu gosto de temas polêmicos, eu resolvi encarar. Você já vinha antes disso estudando sobre o corpo, né? O corpo, né? É, o corpo sempre é o meu mote, né? Então, no mestrado estudei pessoas com deficiência, no doutorado o culto ao corpo e no pós-doutorado a questão da sexualidade. E da ginástica também, né, que também peguei um pouco a questão da ginástica. Então, meu mote é sempre o corpo. Aham. Ô, Mirella, e o que, que você descobriu assim, de interessante sobre a sexualidade nas idosas? E, olha, eu descobri que elas têm uma vida sexual ativa muito melhor do que a minha. Você considerou a partir de que idade? A partir dos 65 anos. 65 anos? 65 e elas estão assim? Elas estão. Olha, eu entrevistei 44 mulheres, dessas 22 tinham vida sexual ativa. Metade. O que eu achei razoável, né? 22 mulheres e muitas com 78, 80. Ainda com vida sexual ativa. É, a mulher mais idosa que eu entrevistei com vida sexual ativa tinha 82 anos. 82 anos. 82 anos. E ali, firme na ativa. Firme na ativa, marido com alguns problemas, mas fazendo uso de remédios mais sofisticados do que o Viagra. Ah. Né? E na ativa. Nossa, quer dizer que esse negócio de menopausa, quando acaba o hormônio, a mulher não quer mais saber disso? Não, eu não percebi isso, não. As mulheres disseram que mesmo com a menopausa, os sex shops estão aí, então tem muito creme, muita pomada, enfim, muita coisinha que pode ajudar, né? E que a libido, ela tá muito mais na cabeça do que propriamente no corpo. Interessante. Ô, Mirella, e como é que você recrutou essa amostra? Ah, isso foi muito difícil. Muito. Primeiro, eu tive uns 3 ou 4 campos que não deram nada, porque as mulheres se recusavam a falar, não teve jeito, né? Aí depois eu fui para a companhia atlética, que era onde eu já fazia ginástica, e comecei a fazer aula com as mulheres de um programa chamado Programa Platinum, que é voltado para a terceira idade. Aí fazendo aula com essas mulheres, todo dia, todo santo dia, eu convenci a líder do grupo, que eu identifiquei só de olhar, a me dar uma entrevista. E aí, a hora que essa mulher me deu a entrevista, abriu-se as portas. Aí meu outro campo era a periferia do Campo Limpo, um projeto chamado Natália Rosenberg, né, um centro chamado Natália Rosenberg, que tinha um projeto chamado Afromix, em que as mulheres dançam coreografias de axé, de sertanejo. E aí a dirigente, a Cleusa, cooptou algumas mulheres para mim. E aí depois algumas mulheres que já tinham dado entrevista e tinham gostado muito, cooptaram outras mulheres. Depois o meu outro campo foi o Baile da Lua, um baile que acontece no Céu Campo Limpo. E aí uma das minhas informantes privilegiadas é que foi contatando a mulherada, porque eu já sou tímida, num baile eu fico mais tímida ainda, então... Né? Ai, mas é muito interessante isso, viu? E você encontrou alguma explicação para essa metade dessas mulheres terem essa vida sexual ativa e metade não terem? Sim, qual seria o fator determinante? As que não têm... não tem por 3 motivos básicos. Ou porque, em primeiro lugar, elas consideram que casamento é sagrado, né? E com o fim do casamento não há possibilidade de intercurso sexual.
Aí, dessas, muitas foram muito felizes com seus maridos e não querem ter a experiência de um outro parceiro. Outras, pelo contrário, foram extremamente infelizes, né? Tiveram sexo muito mais como reprodução, tiveram 6, 8, 10 filhos, principalmente as mais pobres, né? E aí comemoraram com certo alívio, né, o final da vida sexual. E um terceiro motivo é o medo das doenças sexualmente transmissíveis, que elas estão muito ligadas nisso, sabem muito bem, né? Uhum. E aí tem um pouco de medo. Dessas 22 que mantêm a vida sexual ativa, com os respectivos maridos? Não necessariamente. Não necessariamente. Ah, como assim não necessariamente? Uma parte, sim, com os respectivos maridos. Uhum. Outras têm um companheiro extraconjugal. Mas nessa idade? Nessa idade. Meu Deus, nunca imaginei um negócio desse. Pois é, elas têm casos extraconjugais. Mulher, assim, de 70 anos, tem um marido e um companheiro. A situação típica desse caso que aconteceu bastante é assim: o marido de uma está impotente, a mulher do outro não quer mais. Ah, e fez negócio, né? Casado. E aí faz o negócio casado. Né? E como a gente não pode falar muito aqui por conta do horário, tem aquelas que têm vida sexual ativa com prótese. Ah, entendi. Por exemplo, são as que frequentam o sex shopping, as que frequentam usam sex os brinquedinhos. Mas isso é comum, então, na terceira idade? Muito mais comum do que na nossa faixa etária. Ah! Segundo as vendedoras do sex shopping, hoje em dia a maior procura é de senhoras. E você acha que essa prevalência do público e das idosas no sex shop se atribui a quê? Eu acho que elas estão vivendo a revolução sexual que elas não viveram quando eram mais jovens. Uhum. Então, a partir desta época, né, que está tendo também um discurso normativo muito grande dos médicos, dos geriatras, dos gerontólogos, de que a sexualidade é fundamental na terceira idade, então está tendo aí uma associação entre uma boa velhice com sexo, né, tentando negar aquela imagem da idosa como assexuada, né. Então, eu acho que essas mulheres compraram um pouco esse discurso normativo, em primeiro lugar. A gente compra, todos nós compramos discursos, uhum, normativos, eu, você, todo mundo, né. O que é um discurso normativo? Só pra gente esclarecer. Discurso normativo é quando a mídia enfatiza muito alguma coisa, né. Uhum. Quando a mídia diz, por exemplo, que você tem que ser saudável, você tem que parar de fumar, você tem que ter vida sexual ativa, você tem que buscar o prazer, você tem que buscar a felicidade. Uhum. Isso é um discurso normativo, né? Certo. Então, eu acho que as mulheres compraram um pouco esse discurso normativo e depois se beneficiaram dele e começaram a achar que com 65 anos elas têm liberdade para fazer o que elas não tinham quando os maridos as reprimiam, por exemplo, né? Então, muitas são separadas, então estão convivendo com novos parceiros e se sentem mais livres para fazer do sexo realmente uma coisa satisfatória e não mais voltada tanto à procriação. Então, eu acho que elas estão sentindo que a partir dos 65 anos, elas são protagonistas da própria vida. Elas já criaram os filhos, o discurso é bem esse. Criaram os filhos, criaram os netos e agora elas querem cuidar delas. Elas querem fazer coisas por elas. Aproveitar o resto de vida para curtir. Aproveitar o resto da vida para curtir. E são as mulheres que estão na vanguarda, porque a maioria dos homens ou estão nos bares, ou estão enfurnados em casa, ou estão jogando dominó na praça, né? E as mulheres não, as mulheres estão indo para os bailes, estão indo para as academias de ginástica, para os sex shops. As mulheres então têm maior vitalidade. Bem, aqui você está falando sobre essa cultura atual e sobre essa importância que se dá ao selfie. Sim, isso eu gostaria que você explicasse um pouco sobre esse ponto do seu trabalho. O selfie é a questão do eu, né? Da satisfação do eu. Uhum. E a gente vive numa sociedade hedonista onde o prazer é fundamental. Uhum. Então, essas mulheres aprenderam isso, né? Essa busca do prazer. Né? Uhum. Então, a busca do prazer passou a ser uma coisa constante em qualquer faixa etária. Então, você ser bem-sucedida economicamente, profissionalmente, como mãe, mas também como mulher. Uhum. E aí, como mulher, a sexualidade
e a aparência, né? São duas coisas que não estão necessariamente, estão interligadas, mas são duas coisas distintas, né? Contam muito. Você acha que isso é assim há muito tempo ou isso mudou da geração anterior para cá? Isso mudou totalmente da geração anterior para cá. Isso é uma coisa dessa geração de senhoras, a mais velha nascida em 1916, mas a maioria delas nascida em 1940, 1950, né? Então, é uma coisa mais dessa geração de idosas, né? Que eu acho que assiste mais televisão, tem mais acesso a debates, né? Frequentam os programas para terceira idade que antes quase não existiam. Aí nesses grupos, essa convivência em grupos seria um fator, então. Sim, essa convivência que promove em grupo esse, é um fator, esse... porque tem palestras, então vão geriatras, gerontólogos, que enfatizam essa questão da vida sexual, que antes não acontecia, as mulheres envelheciam e ficavam em casa, porque em casa não tinha o que fazer, não tinha um programa para ir, não tinha nada. Também um fator complicador aí para o exercício da sexualidade com 70, 80 anos é o marido, né? Porque às vezes ele não dá conta mais. Como exatamente. É que fica isso? Quando o marido não dá conta, é muito interessante que muitas dizem manter uma vida sexual ativa mesmo sem a penetração. Ah, entendi. Então, jogos amorosos, jogos de sedução, que carinhos, afinal pode ser até mais interessante. Exatamente. Né? Uma nova forma de erotização do corpo que não passa necessariamente pelo intercurso até sexual. Até por uma descoberta de outras formas também, exatamente, né? Exatamente. Descoberta troca. De outras formas de se ter prazer a dois, né? Então, por isso que eu digo que elas estão muito na vanguarda, né? Porque elas estão experimentando. Você se surpreendeu mais. Com o que você descobriu? Muito, muito. Eu me surpreendi muito. Uma senhora de 97 anos chegou para mim e perguntou abertamente da minha vida sexual, como é que era, como é que não era. 97 né? anos. Na época eu estava apaixonada por um rapaz. Eu estava no sexto encontro e ela quase me bateu quando eu disse que só tinha dado um beijo nele. Eu quase apanhei. Entendi. Né? Então, elas dizem, não, tem que tomar banho pelada com o marido, tem que fazer coisas que... Tudo que você faz com o seu marido é permitido. Eu fiquei muito surpresa com o discurso. Elas estão, assim, libertas. Libertas. Libertas e se sentem protagonistas da própria vida. É bonito isso. É bonito. Eu não imaginava isso. Porque elas estão fazendo a própria revolução delas aos 60, 70, 75, 80. Então elas não estão esperando a morte chegar. Elas estão vivendo. Eu acho que a única diferença, talvez, Nive, de uma classe social para outra, embora você não tenha me perguntado isso, é que as mulheres mais ricas, elas têm mais espaços de sociabilidade. Elas podem viajar, encontrar novos parceiros, elas podem ter uma vida social mais agitada porque elas têm recursos para pagar. Já as mulheres da periferia, a coisa é um pouco mais complicada, porque elas não têm recursos para fazer tudo isso. E a maioria dos lugares para a terceira idade, inclusive os bailes, são de uma homossociabilidade. Então, praticamente só tem mulher. Ah, nos bailes? Nos bailes, quase todos só tem mulher. Então, as mulheres dançam e aí, uma com as dança próprias com a mulheres, outra. Ou dançam sozinhas, né? Enfim, então é mais difícil para essas encontrarem, por exemplo, um companheiro. Uhum. Né? Agora, elas estão, e é mais difícil para elas também, elas vão à ginástica e tudo mais, mas, por exemplo, está chovendo, é mais complicado porque tem que pegar ônibus. Né? Então dificulta o entrosamento. Um pouco o entrosamento. Mas elas fazem o possível. Conheci uma que andava 4 quilômetros para chegar no baile. Já aproveitar e fazer exercício. Exatamente. Eu falava, a senhora pode pegar o ônibus de graça? Não, eu já vou esquentando. Interessante. Eu já vou esquentando. Eu achei muito interessante a disposição também, porque eu não sou muito disposta. Eu sou disposta para dar aula à noite, mas para sair à noite... tem condição. E aí eu ligava para minha informante privilegiada, ai, vamos ao baile hoje com a esperança que ela dissesse não. Aí ela dizia, não, claro, não, não podemos vamos, não.
É, porque a vida já está ficando mais estreita, a pessoa tem a sensação da emergência. É, né? Tem alguma coisa que tem que ser agora, né? Mirella, nós vamos dar uma pausa. Na sequência, a gente retorna para saber o que é que você descobriu sobre a questão estética com o seu trabalho. Tá bom. O programa Resenha Livre vai dar uma pequena pausa, mas a gente volta já. Não saia daí.